Eu posso acabar com você. Com a velocidade... Ah! De novo, não! Ah! O que é essa dor do meu braço? O que continua causando isso? Ah! O quê? Por que meu braço está brilhando? E eu sei! Não está fazendo isso? Professor, o reator chegou ao máximo. Esse lugar vai explodir! Oh! Oh!